Plano só de vilão. Vou ficar rico só com meus irmãos. Me falou isso já faz uma tempão. Eu nunca mais vou colocar com vacilão. Todos meus parceiros dentro do maleiro. Fala aí, seus variados, já faz o sinal da gang bem bolado. Lil Coffee trazendo os reacts, quer react essa música, canal variado, Lil Coffee traz. Não quer react, mas quer lançar canal também, variado, a net lança pra você. É, monta o clipezinho aqui e joga na internet pra ajudar a divulgar seu trabalho, sem cobrar nada. Só pedindo que você se inscreva, ative o sininho e vem fazer parte da gang. Já agradeço aos 970 variados, rumo a mil, de mil a um milhão. Levamos seu trabalho, a sua música para várias multidão. E trago pra vocês aí mais um som do canal Flex. Aí, nome da música Lambo. Flex na voz, Lambo, produzido por Liam. Bora ouvir em 3, em 2, em 1. Não esquece, corrente brilhando, relógio estralando. Copo sempre cheio e armado até os dentes. Trazendo o CF consciente. Let's get it! Come and relax, they say que tu quer o flex. Tudo ok, tudo mec, rolê, só depois da sesh. Todo meu bando portando patek, gastando todo o cachê na Farfetch. Tudo no pigs, eu odeio cheque. Andando forte, tô tipo T-Rex. Andando só de vilão. Vou ficar rico só com meus irmãos. Deus me falou isso já faz uma tempão. Eu nunca mais vou colocar com vacilão. Todos meus parceiros dentro do malem. Break no pescoço, eu juro, não entendo. Se tenta com os manos, te furo igual Rambo. Quiser peitar, meu mano, falta senso. Eu amo dar sapo nesse Big Booty da minha biz. Ela joga peça e eu como igual sushi. É o meu fetiche. Dentro do meio pra todos os otários que olharam pra mim e desacreditou. Tô ganhando muito mais que esses fracos. Sempre falei que pra mim não tem terror. Que isso, Charo, cê tá de brincadeira. Essa bunda me parece verdadeira. Cê sabe que eu sempre evito threat. Mas pra essa bunda me envolvi em problema. Ela quer torrar minha grana, viajar pra Paris. Vejo sua cara de santa enquanto chupa mais de tudo que essa bitch ama estampado em mim. Patrocino minha dama, bela anda no dream. Gastando meu dinheiro em whisky. Flash, chama atenção da bitch. Chamei a mais cara e levei pra suíte. Vivendo do jeito que o trap permite. E que você vem pra fazer o trap da melhor forma, porque sempre segue. Convoca o seu Charlize, eu sei que eles acreditam que vão voltar rich. Hey, oh, rich nigga she. Yeah, oh, rich nigga she. Red label, misturo com gelo de cold. Meu pescoço já tacou. Usa esse que nós comprou. Oh yeah, mó engraçado ver esses otários que tem um ego alto que já já nos quebra. Quando vê na tela eles sentem inveja, porque nós tem talento e seu som é merda. Pega todos os racks, vão pra diadema. No Bion, cachorro e nunca tem problema. Chama o Brian, chama o Hugo, chama toda New Wave. Nós sempre rouba a cena. Nós rouba a cena. Nós rouba a cena, oh yeah, nós rouba a cena. Nós rouba a cena, oh yeah. Andando de Lambo com a minha gang. Só vai tender em mim só pra brilhar a chain. E só usa Nike, ela não usa Vans. Tirando sua roupa no quarto OnlyFans. Tô com a C de club na veia também. Com Chris e o Cadu que empilha de 100. Retira do que tu é hit, amém. Tem uma vibe que até me lembra backlog. Lança a face e tá quando eu tô de maior. Vejo com os cria que me viu na pior. Esses cuzão nunca falam que foi sorte. Voltando malete com minha. Eu sou viciado e de cifrão. Eu ando na city ouvindo alão. Plano só de vilão. Vou ficar rico só com meus irmãos. Me falou isso já faz uma tempão. Eu nunca mais vou colocar um vacilão. Todos meus parceiros dentro do malembro. Break no pescoço, juro, não entendo. Se tenta com os manos de furo igual Rambo. Quiser peitar, meu mano, falta senso. Está aí, seus variados, Flex na voz aí, Lambo, nome da música aí, Lambo, produzido por Liam, moleque, Flex na voz, que som, hein, cara, que vibe sinistra, moleque, que gravação, áudio tá perfeita, a gravação do áudio, cara, beatzão aí, então, qualidade no beat, gostei do beat, cara, o beat começa já como se estivesse voltando pra trás, rebobinando ali, sabe? Você pega um disco e começa a rodar pra trás, assim, ficou insano o começo. Ele já entra a batida
E no meio também, a variação de beat, cara. Gostei da letra, do flow do moleque, timbre de voz insana, mais uma vez, Flex aí mostrando som pesado pra vocês. Gostou? Digo Coffee Gama, por isso trouxe no canal. Quer divulgar seu trabalho? Nós divulga. Quer lançar tua música? Nós lançamos. Não cobra nada, só peço que você se inscreva, ative o sininho e vem fazer parte da gang. Vem fazer parte da gente, se inscrevendo, dando seu like, fortalecendo cada dia mais. Se você comentou em algum vídeo e não apareceu aqui, eu não trouxe o react que você pediu, comente de novo, porque tem comentários que o vídeo não tá, que o YouTube não tá me recomendando. Então comente, fortalece e bora rumo a 1000, de 1000 a 1 milhão, levando seu trabalho à multidão. Let's get it!